Olá, amigos da web, olá, amigos do Millennium Notícias. O programa Marcelo Storck nesta semana, obviamente, não poderia ficar de fora do grande acontecimento que abre 4 de julho com a 80ª Festa da Fogueira, do Xixo e do Quentão, aqui no bairro São Pedro, paróquia São Pedro e São Paulo. Um bate-papo rapidinho com o Geraldo Zezek e no segundo bloco um bate-papo com o Padre Fábio a respeito desse grande evento, um orgulho de Portunhão. É isso, aguardo vocês, até lá.